foram os responsáveis pela realização dessa obra com todo capricho, olhando cada detalhe, colocando de fato o coração para que isso aqui não seja apenas um conjunto de equipamentos e de concreto, mas signifique muito mais. E é exatamente o que a gente tem buscado fazer em Salvador desde 2013, quando cheguei à prefeitura. Devolver a cidade ao cidadão, recuperar os espaços públicos, valorizar a vida em comunidade, permitir que as pessoas possam viver e curtir intensamente a sua cidade. Antes de vir para cá, eu estava dando uma olhada como era a Praça do Beijoim antes da intervenção que nós realizamos. E essa transformação, na minha opinião, evidencia exatamente esse contraste da Salvador do passado com a Salvador do presente e que vai olhando para o futuro. E é por isso que eu queria agradecer a cada morador, a cada moradora. Vocês tiveram um papel fundamental para que a prefeitura realizasse essa obra. Na verdade, a nossa decisão de fazer a praça, ela aconteceu respeitando a vontade popular. Nós realizamos a consulta através do programa Ouvindo o Nosso Bairro. E essa foi a obra mais votada pelos moradores aqui do bairro. E assim como fizemos aqui, em cada um dos 163 bairros de Salvador, nós já realizamos as obras que ficaram em primeiro lugar. Com isso a gente vai mudando a forma de tomar decisão na cidade. Porque como prefeito, e é claro, assessorado, auxiliado pela minha equipe, nós temos um conhecimento profundo, completo, dos problemas de Salvador. E também, depois de algum tempo à frente da prefeitura, nós já desenvolvemos a capacidade de saber o que é prioridade. No entanto, chamar as pessoas para nos ajudarem a decidir, chamar as pessoas para que elas possam apontar de fato aquilo que vem da sua sensibilidade de morador, que vive o dia a dia do bairro, isso fez toda a diferença.